meu querido aluno, tudo bem com vocês? Muito bem. Sexta-feira, né? Então vamos lá, acompanha a professora. Dia 21 de setembro, dia da árvore. No seu caderno de desenho, ilustra o dia da árvore. Siga as orientações da professora. Tá, no caderno de desenho você vai fazer, pode ser um desenho, pode ser uma colagem de uma árvore. Vocês estão observando que os ipês já estão floridos? Você pode fazer um ipê, escolher a cor que você queira fazer. Você pode, só sugestões, você pode fazer de papel crepom, amarelo, cor de rosa, roxo, branco. Você pode fazer um ipê. Como seria isso? Você vai pegar pedaços de papel crepom para fazer a sua árvore. Professora, eu quero fazer uma árvore diferente. Eu vou pegar folhas secas e vou fazer árvore. É uma forma. Passa cola, cola, desenha um tronco. Toda árvore precisa de raiz, né? Você pode fazer muito bem essa arte no seu caderno. Mas, fez? Agora vamos para o caderno de ética e cidadania, que você vai escrever uma pesquisa sobre o Dia da Árvore. Por que se originou o Dia da Árvore? Por que é comemorado esse Dia da Árvore? Como é comemorado no nosso estado esse Dia da Árvore? É comemorado e como é comemorado? A pesquisa é sua, certo? Realizou a atividade? Envia a foto para a nossa instituição, para que assim possamos identificar a sua atividade, lançar sua nota, lançar a sua presença, fazer uma avaliação de sua atividade. Um grande beijo e até a próxima aula.